As três paróquias de Piuí, Nossa Senhora do Livramento, Santo Antônio e São Sebastião, recebem as Santas Missões Redentoristas. E é com prazer que recebemos aqui hoje na Onda Oeste as irmãs Marlene e Lucilene, que estão fazendo esse trabalho das missões aqui em Piuí. Irmã Marlene, boa tarde, seja bem-vinda à Onda Oeste, seja bem-vinda a Piuí. Boa tarde, Edgar. Boa tarde a todos vocês que nos acompanham nesse momento pelas redes sociais. Tá, o mesmo eu desejo aí uma boa tarde para a irmã Lucilene. Seja bem-vinda também à Onda Oeste, à Piuí. Obrigado, paz e bem a todos. Grande graça estar aqui com todos vocês. Uma boa tarde. Que bom. Feliz em recebê-las aqui. Eu quero que vocês expliquem para nós o que é esse trabalho que vocês estão fazendo em Piuí. As pessoas estão vendo vocês nas missas, nas comunidades. O que é o trabalho, as Santas Missões Redentoristas? Nós, primeiramente, participamos de uma congregação. Eu faço parte da congregação das Irmãs Mensageiras do Amor Divino. Nossa congregação é fundada em Aparecida, aos pés da Mãe Aparecida. E já há 23 anos que eu estou na caminhada. 19 anos de profissão religiosa. E a nossa congregação trabalha com os missionários redentoristas. Eles que têm o trabalho missionário e nós fazemos parte com eles. Então, nós chegamos aqui no dia 17 de junho para dar início à missão aqui na cidade. Eu estou na paróquia Nossa Senhora do Livramento. Primeiro momento, as irmãs são apresentadas às comunidades e depois o missionário coordenador retorna para outra missão e nós ficamos com o povo aqui para dar esse primeiro momento. Ah, tá certo. E a irmã Lucilene, fala um pouquinho da sua história também. Em que paróquia você está? Eu também faço parte de uma congregação religiosa, né, um convento, e sou franciscana. Da Ação Pastoral. E a minha congregação trabalha nas pastorais, nas paróquias, e eu ajudo assim, mais nessa parte da missão. Estive na Amazônia por 6 anos, depois fiquei mais 3 anos na África. E retornando, a congregação recebeu esse convite dos padres redentoristas para ajudar nas Santas Missões, acompanhar as paróquias nesse trabalho de evangelização. Então, assim, eu estava em Sacramento, ajudando também nas Santas Missões que ocorreram lá. E depois estou aqui na paróquia Santo Antônio, né? Santo Antônio. O padre Joel. Isso. Então, lá eles me acolheram muito bem, já fui em todas as comunidades, são 10 comunidades, né? Passei com todos, reunimos com os comunitários, né? O pessoal da comunidade, e explicamos o trabalho que vai acontecer durante esses 3 meses. E tem uma outra irmã com vocês também, ela não pôde vir aqui, não é isso? Isso, temos a irmã Estela. A irmã Estela. Ela está na paróquia São Sebastião. São Sebastião, muito bem. Isso. Irmã Marlene, explica para nós, para os ouvintes, como que é feito esse trabalho das missões nas comunidades? Nós fizemos a primeira reunião com toda a coordenação da comunidade e ali nós passamos para eles várias fichas. Eles vão sair de casa em casa fazendo cadastramento, que nós chamamos de levantamento sócio-religioso. Nós não soltamos nenhuma casa. Então, temos umas perguntas para fazer para as pessoas, né? E depois a gente chama essa etapa de primeira fase. Terminou essa primeira fase, os missionários retornam para dar início à segunda fase, a pré-missão da segunda fase. Eles vêm, fazem uma formação com as lideranças, coordenadores e auxiliares, onde vai acontecer a segunda fase das missões, família evangelizando família. Aqueles que aceitaram vão receber o grupo de leigos na sua casa e são 31 encontros. Então, eles terão de 31 de julho a 2 de setembro para realizar essas missões nas casas. Família evangelizando família. Terminou a segunda fase, os missionários retornam, uma semana mais intensa, que dará de 15 a 18 dias. Eles terão várias atividades em várias comunidades. Ele terá uma programação que eles passarão de comunidade em comunidade. Terminou uma, vai para outra. Terminou, vai para outra. Até completar, né, 24 de setembro, a gente encerra as Santas Missões aqui. Tá certo. Irmã Lucilene, o trabalho de missão, a visita de vocês nas casas das famílias. Como que é isso? Evangelizar, levar a palavra de Deus.
Como que vocês fazem esse trabalho aí? Então, nessa segunda fase, né, que agora, nessa primeira, eles estão indo só fazendo esse levantamento e perguntando também quem deseja receber a imagenzinha de Nossa Senhora e a reza lá nas famílias. Então, na segunda fase, quando nós vamos ter a bênção, o envio dessas imagens, dessas capelinhas, nós vamos nessas famílias, né, desses grupos, e nos encontros é muito bom, porque é lido a palavra de Deus, a santa palavra de Deus, refletido, faz as preces, conversa ali com a... Tem um livrinho, tem um roteiro, é bem simples, mas muito pontual. Então, tem esse livrinho e a gente reza com as famílias, canta, faz a procissão, faz o... Por exemplo, quando, por exemplo, a imagem, a imagenzinha, a capelinha, fica na sua casa, você recebe a imagem, tem a reza, aí depois ela fica na família e no outro dia que vai para outra família, aí pega, leva a capelinha para outra família e assim ela vai rodando. São várias capelinhas, por exemplo, se um setor, se uma a paróquia der 70 setores com, de 20 a 25 famílias, são 70 capelinhas rodando aí pela cidade. Então, como vai acontecer nas três paróquias, então são muitos grupos, são vários grupos que vão estar indo, porque são muitas casas, são muitas famílias. E interessante que eu já recebi alguns retornos aí das fichas, porque... faz um tempo, né, umas duas semanas que a gente começou a fazer esse levantamento e o pessoal está querendo muito. É. Uhum. Que bacana. Tem coisa ruas linda. Que o pessoal está realmente querendo que reze mesmo. Até a gente vai, como diz a irmã, né, vamos em todas as casas. Então, muitas vezes tem de outras denominações religiosas também. Sim. E muitos aceitam, querem também. Ah, isso é bom, muito, né? Isso bom. É bonito, isso é agradável de se ver. Todos com o mesmo espírito, né? Marlene, fala para nós aqui, a pergunta é a seguinte, a importância disso para a família? A importância disso, eu vejo assim que as missões agora, né, muito mais, porque antes da pandemia, as missões já eram realizadas. Sim. Né? Então agora continua, e a importância agora vai ser mais ainda para acordar aquelas famílias que ainda estão adormecidas. Tem gente que ainda está na pandemia, e graças a Deus a pandemia já passou. Então esse momento é para evangelização nas famílias, conscientizar as famílias, né, que a igreja não para. A nossa igreja, ela é sinodal, uma igreja em saída. Então a importância dela é que as pessoas acordem. Eu sempre falo e vou continuar falando, né? A graça vem, ela passa, mas poderá não voltar. Então agora é hora de acordar, porque a cidade de Piuí está tendo essa graça, né, de ter as santas missões. É verdade, realmente é uma graça mesmo, porque a gente observa, e a senhora colocou muito bem a questão da pandemia, isso mexeu muito com o emocional de muitas pessoas, né? As pessoas às vezes têm assim, uma dificuldade, às vezes, de sair, de ir até a missa, né? Estar assim com psicologicamente afetada. Então, com medo ainda. Com medo, essa coisa toda. Medo. Então, assim, é um momento único mesmo, né? Único. Então, a gente pede, né? O povo aproveite, né? Igual a irmã comentou, tem famílias que já estão querendo que a gente comece a rezar hoje. Mas a gente tem as etapas, tá, né? Certo. Então, a gente, aqueles que querem, não perca tempo. Porque em agosto, teremos aí 31 dias pela frente para passar em todas as famílias. Então, não perca a oportunidade. Tá certo. E eu quero saber de vocês a impressão que vocês tiveram de Piuí. Olha, Edgar, eu sou mineira, né? É mineira, não de vou onde? Negar a raça. Eu sou dali, né? Sou natural de Arcos. Ah, pertinho, né? Nós aqui. Já 23 anos que eu fui para a vida consagrada, senti o chamado, né? Então posso dizer assim que eu tô em casa, né? Tá. Mas eu nós. Não conhecia Piuí. Não conhecia, né, a cidade de Piuí. Para mim está sendo assim uma alegria estar trabalhando aqui na diocese, né, como missão, e também o povo acolhedor. Não é porque eu sou mineira, mas estamos sendo bem acolhida pelo povo aqui. E que continue, né? Porque a missão, ela tem essas três etapas. O missionário vem e volta, e a irmã e eu ficamos aqui 3 meses ainda com o pessoal. Tá certo. Então a gente precisa ainda dessa acolhida e continuar, né, esse processo de um acolher o outro. Aqui em Piuí é conhecida como cidade de carinho. Então, eu tenho certeza que vocês estão já sendo sentindo muito já. Bem acolhidas. Graças Lucilene, a Deus. Comendo pão de queijo. Opa! Muito pão de queijo.
Mas, assim, só reafirmando, é, claro, a gente encontra muitas pessoas com muita depressão em casa, sim, muito... Claro que você vai sair para trabalhar, para ir no açougue, na padaria, não sei. Vai deixar de ir na igreja? Não, não pode. A gente nunca pode deixar esse espírito de fé morrer em nós. Então, o que sobra de nós é realmente a fé. A fé que a gente tem no nosso Deus Todo-Poderoso. Então, as Santas Missões vêm para incentivar mesmo a rezar. Porque, às vezes, a gente... O corpo, a gente cuida do corpo e não cuida da alma. E a alma não tem como você olhar assim, não dá pra ver assim, mas sente. Então aquela alma enfraquecida. Gente, como é? Nossa, às vezes as pessoas falam assim, nossa, quanto tempo que eu não recebo ninguém aqui, quer conversar e não sei o que, as pessoas querem falar e tal, isso e vai. Mas a minha impressão aqui de Piuí, também não conhecia essa região. É, nossa, bem encantada, bem legal, porque a gente já tem o costume, assim, de ir em vários lugares, cada missão é de um jeito, cada lugar é de um jeito, mas eu tô muito encantada com a cidade, uma cidade boa mesmo, os paroquianos lá, o Padre Joel, o pessoal da comunidade lá me acolheram, nossa, tão querido, e eu tô na casa de uma família, tô na casa de uma senhora, a dona, nome dela é Perpétua, muito boa, me acolheu com muito carinho, assim, não me conhecia, eu também não conhecia ela, então, vou ficar um tempo com ela, muito querida, um pessoal muito querido. E pelo retorno das fichas, da adesão do povo, né? Que ótimo, eu fico muito feliz com essa notícia, né, de você estar fazendo essa missão aqui em Piuí e tenho certeza que toda a comunidade piuiense também. É, para a gente encerrar, eu gostaria que vocês deixassem uma mensagem aí para a população. Fique à vontade para falar com os nossos ouvintes. Então nós convidamos, né, a todos para continuarem participando da missão, porque a missão ela já acontece desde o primeiro momento em que o padre faz o pedido para os missionários. Então agora a gente está no concreto aí e convidamos a todos para continuar fazendo as Santas Missões conosco. Eu brinquei com o pessoal, não me deixe sozinha na minha terra, né? Então a gente conta com a participação da população. Eu até quero convidar quem puder, amanhã o coordenador, o padre Ivelto, vai estar passando por aqui, ele vai numa ordenação lá em Formiga. Então ele vai presidir a missa das 19 horas na paróquia Nossa Senhora do Livramento. Eu convido os paroquianos para ir lá participar conosco, ele vai estar dando uma palavrinha das missões. Não vem propriamente para a missão, ele está de passagem. Então convido a todos para participar conosco. E vamos unidos em Cristo com Maria, né, para viver e crescer em comunidade. Tá certo. Também da minha faço as palavras da irmã minha também. É, vai ser um tempo de muito forte de oração, de atividades. Se ainda não chegou lá na sua casa, a visita, né, dos missionários, dos nossos comunitários que vão visitar, e se quer ajudar, vai mais próximo da sua comunidade onde você mora, na paróquia onde você mora. Ah, eu quero ajudar, eu quero receber o missionário na minha casa, eu quero rezar com a capelinha, eu quero, né? Vamos nos interagir e fazer que seja uma missão bem abençoada, com muitas graças. Tá certo. Eu falei então com a irmã Marlene e a irmã Lucilene. Que Deus e Nossa Senhora da Aparecida continue abençoando o caminho de vocês, para que vocês continuem levando a palavra de Deus até as famílias. Muito bom conversar com vocês, uma excelente tarde e um bom trabalho aqui em Piuí. Muito obrigada, que Nossa Senhora abençoe também toda a equipe da rádio. Amém. Obrigada assim pelo convite, seja. Deus abençoe. Ah, e depois assim, mais pra frente vocês voltam aqui pra gente bater um papo de novo e falar como que foi a experiência com as visitas, tá Estamos bom? Estamos à disposição. Tá bom.